Chafa, yendo muy. Tienes un buffet, tienes un buffet. ¿Qué de princesa de mi mamá? ¿Qué de princesa de mi mamá? Ay, sí, ay, qué cara más linda de mami. Oye. Ay, te hice más linda de mamá. Chao, Lili de mamá. Chao, Lili de mamá. ¿Ah? Beijo, tá beijo. Hoje ela tá com 3 meses e 3 dias. Esse neném grande da mamãe. Esse neném grande. Eu sou o neném grande. Fala, eu sou mamãe. Eu sou forte. Faz bico gostoso, mamãe. Faz esse biquinho, oh, bico gostoso. Quantos meses? 4 meses e 3 dias. Tá conversando? Você tá conversando? Você tá conversando ou tá reclamando? Isso que tanto de papinha, gente. Isso que tanto de babinha quando eu tento conversar. Vai, biquinho. Ai, tô tentando levantar. Vem, mamãe, levanta. Tá, dedinho, mamãe. Levanta. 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 Ai, tenta levantar. Menina, menina. Menina, menina. Vem, mamãe. Levanta. Vem, mamãe. Ih, vem, mamãe. Ai, gente.